frete, certo? Quantas peças você vai querer dessa coleção belíssima? Mostrar os shorts jeans customizados que saíram hoje, diversos modelos que você vai comprar a partir de 10 peças. Compre 100 peças, eu te dou o frete gratuito. 100 peças, frete grátis, em 5 dias a mercadoria está aí na sua casa. Mercadoria customizadas de alto nível. Observe alguns modelos, muito show, muito top. Você estará fazendo um ótimo negócio. Faça o investimento, compre 100 peças agora, monte sua loja, você vai ter um lucro acima de 100%. Em 20 dias você vai multiplicar seu investimento. Observe os modelos. Quer sair da mesmice do short do sul, de São Paulo? Venha para Fortaleza, terra do jeans. Observe. Muito show. Coleção, lavagem especial, correnta, com pedra, com estresse, short saia também. Forma de pagamento, depósito, transferência online ou cartão de crédito, pelo PicPay, PayPal, PagSeguro, manda mensagem aí para mim, no zap que eu mando para você as fotos dessa coleção belíssima.